Fala galera, bom dia, aqui é Leandro do canal Old Road e hoje eu vou estar tentando melhorar um pouco o ronco do escape aí da Mirage para quem tem um bazucão aí, com base nas dicas do amigo Jackson Leal do canal Bons Ventos Moto Custom. Vou ligá-la aqui para vocês verem o ronco original dela. Aí pessoal, terminei de fazer os furos no escape aqui. Vou mostrar o resultado agora para vocês.